Gucci. Yeah. Close the curtains. Shit, I'm certain that I handle you just perfect. Lay your ass down, baby. Decline. Said you tryna bind. Well, it's deep time. Whole pack of mags, we going three times. Wake up in the morning and we rewind. Bitches in my phone, I let you press decline. All up on my dick, I tell them bitches keep calm. Never mind them ladies, baby, you just keep grind. Pussy so sweet, said that pussy so sweet. My banana switcher when I'm going so deep. Baby, let me lick it, put my tongue so deep. Baby, let me lick it like a strawberry swisher. Then that pussy so sweet, make that pussy go sleep. Sound so sweet. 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 Sweet. Straight to the pool, I'ma dive in ya. Your water's feeling holy and I hope that I drown in ya. On a mission with a loaded clip and a silencer. When I hit you, it's Kamehameha, cause girl, I got rhymes for ya. Name another brother, flies me in my age bracket. I can tour at any given time, girl, I stay packing. Two or three bitches on my side, that's a great habit. Trendsetter, by the time I hit shit, I'm way past it. Baby girl, you're spicy, and shit from Nawlins. Yeah, I know you like me, why you keep stalling? Sugar, honey, I see your pussy keep calling. Making me like pocket aces, so I put it all in, she falling. They call the spitter, I belong in the 90s and shit. Went from top rhyming to the top without rhyming about chains and drops. Now I'm in the spot getting commas and shit. So keep your comments to yourself, eh, right? Sound so sweet. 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 Boas, sou o Liquidão de Miguel, estamos aqui para mais um vídeo desta vez. Estamos aqui para o segundo episódio da série The Evolution. Eu vim experimentar o dano aqui na Montanha das Trevas. Eu estou nível 60, fiz um set o mais rasca possível. Fiquei ali, estou com 6kk. O dinheiro que eu arranjei no V2 foi o que deu para fazer o set. A espada lua cheia dá assim um bocado de pena olhar para ela. Admito que me está a pôr um bocado de aflição, mas não pode ser com ajuda. Já estou a receber buffs da minha buffer, porque acho que buffs não são ajudas, tipo, faz parte do jogo. Eu até podia criar uma buffer e começá-la de nível 0, mas já tenho uma buffer, por isso já acho que isso não tem nada a ver. Porquê é que eu vim para a Montanha das Trevas? Primeiro porque eu preciso de Yang. Porque quando eu vou parar a nível 75, porque já iniciei, como vocês viram, sorry pessoal, como vocês viram, eu já iniciei a missão de estudante histórico, biólogo, por isso, yeah, preciso de dinheiro e vou parar a nível 75 para fazer essa missão, e quando terminar a missão de estudante histórico, avanço para a próxima e também começo a upar mais um bocado. Já agora também vou upar sempre sem leão branco, porque isso sim são ajudas, estão a ver, por isso, yeah. Vou upar sem leão branco, vai ser assim um bocado, vai atrofiar assim um bocado, não é? Mas está-se bem, vai ter mesmo que ser. E aqui na Montanha das Trevas, os drops das metas compensam sempre. E eu vou ter que estar para aqui a apanhar as cenas todas, não é? Porque isto é um char começado do zero. Eu não vou ter ajudas nenhumas aqui, por isso vou precisar de tudo. Já agora, foi quase impossível arranjar um spot, eu nem sei como é que eu arranjei um spot. Porque hoje é dia 28, já, são 3 da manhã, eu tive que vir para aqui às 3 da manhã para conseguir arranjar um spot. Mas tive o evento de Natal, PVM. Não é bem de Natal porque é dia 28, não é? O Natal já passou. Basicamente o evento baseia-se no drop de vinhos e os vinhos dropam-se nos mobs de nível 80 a mais. Estes mobs são de nível 80 a mais, mas acho que é preciso ser nível 100 para dropar. Não é. Yeah, ok, então provavelmente eu vou dropar vinhos aqui, não tenho a certeza. Mas também não tenho itens aqui para não. Yeah, que merda.
Não interessa. Mas se eu dropar, vocês já veem. E depois, para os mais high level, tem umas caixas hexagonais. Acho que é assim que se diz. Que tem... Óbvio que tem prémios melhores, não é? Ou, acho que até um cofre, até cofre de Ezreal pode sair. Deixem-me só aqui dar buffs. Isso agora vai estar bem lagado. Desculpem. Desculpem, a sério. Não é por mal, é só mesmo aqui dar buffs. E eu esqueci-me do que eu estava a dizer. Fuck. Ok, não interessa. Ah, já. As caixas hexagonais dropam-se nos bosses. Estão a ver? Tipo, há uma lista de bosses. Vocês vão ao Facebook, vão à página do MKMT2 e tem lá um post a explicar tudo, tudo, tintim por tintim sobre o evento. Também foi lá que eu fui ver. Por isso, já. Vão lá e vejam também. E o vídeo vai ficar por aqui, pessoal. Eu só quero agora mostrar um pouco mais da minha evolução. Agora o que eu tiver aqui a fazer na montanha vai ficar gravado e vai aparecer no terceiro episódio. Isto aqui é mesmo só para finalizar o episódio. Por isso, pessoal, e também para informar do evento, o próximo vídeo provavelmente não vai ser desta série, porque agora eu vou para nível 75, vou farmar na praga para arranjar uma venenosa, tenho que também dropar os dentes de orco, por isso vai ser assim um bocado off camera, estão a ver? Mas eu vou gravando as cenas para vocês estarem a par. Por isso, entre o terceiro episódio desta série, o próximo vídeo será um upgrade da Char, porque o meu guerreiro está basicamente como eu quero, como eu queria, por isso é que eu comecei esta nova série, porque eu já tenho o meu guerreiro como eu quero que ele esteja. Não sei se me estou a fazer entender, mas depois eu vou dar um upgrade do Char. Basicamente a única coisa que eu agora estou a fazer são missões de biolo. Já vou a meio das lembranças, mas isso depois eu falo no próximo vídeo. Por isso, pessoal, já sabem, se gostarem do vídeo, deixem o vosso like, partilhem o canal com os vossos amigos, se ainda não subscreveram o canal, subscrevam, fiquem bem, até o próximo vídeo e see ya!